Jasmine, conta-nos um tiki mais de Weima. Sim, well, Weima, Manessa, nós estamos bem paqueda e cada vez nós seguimos 13 produtos na great e nós temos orgulho para nós temos para turrer nosso budget. Nós estamos com uma linha de América que está setando de banho, dos vanities, nang, e minha costa é material que está PVC. Então, está waterproof, está durável, roupa mais tempo, e parte de riba que está aqui está cerâmica. E está bem com o soft closing cava, está pop-up drainage, tudo é que está incluído junto com ele. Alguns de nós estão bem com o set, mas um Yamaha está R$749,95 só. Então, o preço está great, PVC, bom, não importa o que eu sei. E também nós temos um brand novo de Kramchinang. Nós temos um shower head, quando eu chamei, botar um rain shower. E o preço também está amazing, R$299,95 só. Nós estamos aqui na Expo, nós estamos passando hobby douche, hobby hand, donando toda a informação que nós temos. E também nós temos Valspar, que está ferro, melhor que o Weima tem. Está dentro do top 5 de melhor ferro na América. Está dentro da mesma categoria que o top 5 de Sherwin Williams, Benjamin Moore. Está sumamente great, nunca. Nós não adunamos é a mão de porcento que nós temos outro semana, dia 4, 5 com 6. Nós também temos nos primeiros Weima Paint Event. Nós também temos Buy 2, Get 1 Free. Nós vamos comprar 2 bleques de ferro e botar raia e outro grátis. Essa aqui está 33% de desconto. Nunca Weima adunamos essa aqui. Nós estamos sumamente contentos de ver que é temporada perfeita. Para ter gente que quer na casa para fim de ano. E nós temos também é um evento, nós também começamos dia 4 na San Nicolás, de 8h30 para 9h30, vamos por cinta beber coffee com o Carl Weaver, que é fundador de Weima. Nós vamos para a Insights, para ajudar, porque é o color perfeito. Nós temos gente de representante de Valspar, mas também está presente, para dar tips, ajudar com o color, de ATZ, de pintura aqui. Nós temos Kids Workshop de Jesus para um. Nós também temos um Paint Clinic também de 4 para 6 horas. E o mesmo schedule aqui, dia 5, luta na Santa Cruz e dia 6, luta na Ponto. Tremendo! Jasmine, vindo back, arriba é bonita PVC Vanities aqui. Vindo boa super, pero super moderno. Vou botar também e cramchina também. Uau! Está com um apart, full PVC. Mas não vou que saque também da roupa, bom, me querem material também. Esta será susu. Você que me gosta de gente? Você que me gosta de gente, Jasmine, roupa biá, botar essa aqui em banho de palo. Ando despeito tempo, botar em água, porque água damage, anda para outro, anda PVC está duradouro.